Olá, seja bem-vindo a mais uma edição do programa que te deixa bem informado sobre tudo o que acontece em Lauro de Freitas. E essa semana tivemos como destaque a utilização da via metropolitana para os motoristas que optaram por passar a virada de ano nas praias do litoral norte. Além disso, o programa Gente que Empreende entrevistou a empresária Aline Reis, que falou um pouco sobre a relação entre maternidade e empreendedorismo. E mostramos ainda que o trabalho de fiscalização realizado pela CETOP reduziu em 11% o número de acidentes na cidade. E você ainda pode conferir as dicas de eventos para o seu fim de semana na nossa agenda cultural LFTV. Tudo isso e muito mais você encontra no nosso site ou canal do YouTube. Um excelente fim de semana para você e até a próxima. Tchau, tchau!